amores! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Meus amores, eu acabei de finalizar um vídeo e já estou iniciando outro. Gente, hoje é segunda-feira. Quem assistiu o vídeo anterior sabe que eu tava ali na faxina pós-festa. Eu falei pra vocês, né, que eu ia mostrar começando a fazer o bolo, fazendo o recheio do bolo, depois a parte dos salgados. Então, começo, meio e fim da festa, pós-festa. E, gente, é o mesmo dia, hoje é segunda-feira. Fiz aquela faxina, limpei tudo, como vocês viram no vídeo anterior. E, gente, agora de tarde, era por volta de umas 4 ou 3 e pouca da tarde, eu coloquei roupas pra lavar, como vocês viram aí no início do vídeo. Coloquei roupas pra lavar. E agora, gente, eu vou colocar as roupas no varal e vou colocar mais roupas pra lavar. Porque, gente, dona de casa não para. Eu estou desde as 8 da manhã ralando aqui dentro de casa. E ainda eu editei vídeo pra vocês, já está no canal o vídeo preparando o bolo. Né, Manuelzinho? Deixa a mamãe fazer o vídeo. E, gente, espero que vocês gostem do vídeo. Se você é novo ou nova por aqui, já convido você a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo e deixar aquele like abençoado que só você sabe dar. Então, sem enrolação, vem pro vídeo! Close till I get up. Time is barely on our side. Meus amores, já coloquei roupa no varal. E, gente, ó, faz tempo que eu tô lá colocando roupa no varal. E não tem espaço pra quase nada. Eu vou tentar mostrar pra vocês, caso eu não mostre hoje, amanhã cedinho eu já mostro pra vocês como que tá o varal. Pela previsão do tempo, gente, falou que ia chover amanhã. quarta, quinta, não sei se é quinta que ia começar a esquentar. Porém, gente, dia de segunda é o dia que eu lavo roupa aqui em casa. Então, se eu não lavar roupa, sabe? Eu fico assim, eu tenho que lavar, eu preciso lavar, eu tô bem, tô com saúde, tô descansada, vamos dizer assim, né? Então eu tenho que lavar minha roupa, porque segundona é dia de lavar. E agora, gente, eu tô lavando 2 vezes por semana. Segunda e quinta. Então, eu acho que tem muita roupa lá fora, muita. E tá lavando o resto lá ainda. Então, imagina se eu deixar tudo pra um dia só. É muita coisa mesmo. Fora que dia de sábado eu lavo o uniforme do meu marido. Então agora eu vou guardar essas fraldas aqui, gente. Aí depois eu mostro pra vocês a quantidade de roupa. Senhor da glória. É que eu sempre penso assim, gente. Vai que amanhã eu preciso fazer alguma coisa, né? Sair, fazer alguma coisa. Aí tem as roupaiadas pra lavar. E aí eu tenho que deixar pro outro dia, pra quarta. Aí não dá, é muita roupa. Eu tenho uma rotina, né? De lavar roupa, então eu tenho que lavar roupa. Eu coloquei uma rotina em várias coisas da minha vida. Segunda e quinta é dia de lavar roupa. Ok, não deu, ok. Mas se eu tô bem, tô com saúde, não tô tão cansada a ponto de cama, eu vou fazer, entendeu? E tipo assim, agora também eu tô lavando o banheiro a cada 15 dias, né? Já expliquei em outros vídeos o porquê. Então, essa semana é a semana que eu não vou lavar banheiro, então eu tô mais descansadinha. Então, essa semana eu tenho que limpar os móveis, né? Então, se eu coloquei uma rotina, então eu tenho que cumprir minha rotina. Eu tenho que cumprir assim, com saúde e bem. Agora, se eu não tiver bem, aí é outra história, né, gente? Se eu não tiver bem, ou meu marido, ou o meu filho não tiver bem, aí já é outra história. Mas estando com saúde, a rotina tem que estar em ordem, né? Tem que cumprir certinho. Então é isso, gente. Não é uma coisa que dá pra empurrar com a barriga. É roupa, né? Que só vai aumentando, né? Todos os dias. Então, agora eu vou guardar esses pacotes aqui. Vou tentar achar um lugar pra ele. Tá cheio de coisas ali, gente. Não vai caber. Eu acho que eu vou colocar aqui. Vou dar uma olhada se vai caber. Aqui. Brinquedos e mais brinquedos, Lua Manuel. Pronto, gente. Já arrumei um jeitinho ali, né? Todo lugar aqui dessa casa tem brinquedo. Graças a Deus, né? Mas, enfim, arrumei um jeitinho ali pras fraldas. E eu tenho que arrumar esse guarda-roupa do Manuel, aquela parte dos sapatos. Mas não vai ser hoje, porque não é dia de fazer a organização dos quartos, né? Não é dia disso, então vai ficar. Só vou fechar a bolsa aqui, ó. É cheio de coisas também. Senhor da glória. Aí quando eu for guardar a roupinha dele, eu pego e já organizo aqui. Vai ficar assim por enquanto. Aí agora, gente, eu vou comer alguma coisa que eu estou com fome de novo, né? Porque eu só comi besteira, na verdade, hoje. Sobrou as coisas da festinha. Aí quem faz a festinha, quem é o dono da festinha, sabe aí que não curte nada, né, gente? Assim, em parte de comer, né? Aí, gente, eu já fiquei em pé o dia todo. Não tô reclamando. Ontem... Desde as 7h30 até as 4h e pouco da tarde. Depois fui pro culto, preferi ir pro culto do que ficar em casa. Porque se eu ficar assim em casa, eu ia querer fazer brigadeiro. Eu ia querer montar todos os lanches, né? E aí, ia dar aqui, né? Eu ia ficar em pé do mesmo jeito. Aí lá na igreja, eu sentei, fiquei sentadinha lá, graças a Deus, assistindo o culto. Aí, quando eu voltei, aí as pessoas não conseguiam, assim, montar, sabe? Porque foi o hot dog completo. Aí eu e minha cunhada, a gente começou a montar pra dar, né? Para as pessoas comerem. Aí eu fiquei que comi um só. 1,5, na verdade. Mas sabe quando você come e sem sentir o gosto, sem sentir aquele gostinho bom do lanche, né? Aí quando foi hoje, eu não quis fazer almoço, já fui comer 2 lanches. Fiquei no bolo, comi bolo de tarde. Então, quer dizer, eu não comi comida e tal. Aí eu vou, depois que a roupa terminar, eu vou colocar a roupa no varal, né? E aí eu vou dar banho na Manuel também. Dar banho na Manuel, vou tomar meu banho. E aí eu vou fazer um arrozinho, alguma coisinha gostosa pra gente comer. E... porque a gente precisa de sustância, né, gente? Minha tia que fala, precisa de sustância, arroz, feijão, verdura, tal. Então, agora eu vou ver o que eu faço aqui. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of a way we used to dance, but now I don't know where you are. Meus amores, bom dia, outro dia por aqui. Acordei, gente, 8 horas da manhã. Aí fui passar pano de novo aqui no chão, porque eu vi que tava embaçado, né? E não é que saiu uma aguinha bem escurinha, ainda bem que eu passei. Aí eu passei pano na sala, na cozinha, no quarto do Emanuel só no meio. E no banheiro também eu passei pano. Porque no banheiro é bom, né? Deixar sempre assim limpinho e cheiroso, ó. Tudo limpinho aqui. E do Emanuel só foi aqui no meio mesmo. E, gente, tá frio hoje. Ainda bem que eu lavei roupa ontem. Ainda bem. Lembram que eu falei pra vocês? Né? E não tá ruim, assim, pra lavar roupa mais. Já não tá gostoso, né? Pra lavar roupa, né? Se precisasse, tudo bem. Mas ontem eu tava bem e tava aquele calor abençoado. E aí eu peguei e já lavei roupa ontem. Agora eu estou recolhendo, como vocês viram aí, ó. Já estou recolhendo o que tá seco, já vou guardar. E eu vou ter que cozinhar feijão. Ontem eu nem mostrei pra vocês, mas eu fiz arroz. Ó, eu fiz arroz. Como eu sabia que o tempo já ia esfriar, eu nem tirei da panela. E vou tirar daqui a pouco, né? Aí tinha um restinho de feijão aqui, que era o último potinho que tava congelado. Aí eu coloquei linguiça. Pra não ficar fritando, fazendo mistura, ou na fritadeira ou aqui, quer saber? Eu vou retemperar esse feijão, colocar uma linguiça, que já é mistura mesmo, aí arroz, feijão, linguiça e salada e já era. Aí foi o que eu fiz, já fui correndo deitar, gente, que eu tava só o pó da rabiola. E aí aqui a coisinha que eu tomei café, e meu marido já vai levantar tomar café. Aí assim que eu terminar ali, eu já venho pra cá, pra colocar feijão pra cozinhar. Agora já é 9h30, e quando for umas 10h30 eu já corro pra cá, pra colocar o feijão pra cozinhar e terminar de arrumar aqui a cozinha e o quarto, né? Meus amores, já são 10h50 da manhã, gente. E agora eu vou colocar o feijão pra cozinhar, ó. Vai ser carne de panela com linguiça. E aí eu vou temperar já, gente, porque aí já fica pronto, né? Só sai o ar e deixo borbulhar um pouquinho, refolgar, vamos dizer assim, não, borbulhar, vai. Aí já tá pronto pra almoçar. Aí está assim, ó, toda bagunçada a minha cozinha. Lá fora eu já tirei todas as roupas, já guardei a maioria. Só tem aquele varal de chão lá que vocês estão vendo. E o varalzinho lá de peças íntimas. Só e só, gente. E eu tenho que arrumar minha cama também. Aí eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Pronto, meus amores, já arrumei a cama. Ai, que delícia, gente, é tão bom ver a cama toda arrumada. E do Emanuel também era só esticar, né? E assim ficou. Só vou aspirar o chão aqui. Não vou passar pano porque eu já passei ontem, né? Só passei pano, como eu falei pra vocês aí, eu só passei pano na sala, na cozinha e no meio do quarto do Emanuel e no banheiro. Agora, só vou aspirar mesmo o chão. E assim ficou, né? A nossa linda cama vermelha. Meus amores, esqueci de mostrar pra vocês o feijão. Mas eu vou colocar do ladinho aqui, que eu fiz o videozinho pro Instagram, né? Eu fiz o videozinho pro Instagram. Aí eu acabei esquecendo de fazer aqui pra vocês. Senhor da glória, mas assim ficou, ó. Tava bem mais com água, sabe? Mais caldo. Mas assim ficou, e eu vou repetir o feijão, pelo menos, né? Porque já comi bastante. E também vou colocar pra vocês a cumbuca de salada, pra vocês verem também como que ficou. Porque eu também esqueci de mostrar pra vocês. Mostrei lá no Insta, mas aqui eu não mostrei. Mas tava bonitinho, gente, perfeitinho. E Coca-Cola. E aí, gente, já tem carne e linguiça no feijão, né? Então não precisa fazer mistura, outra mistura. Então é isso, gente. Arroz, feijão, salada, Coca-Cola e carne e linguiça no feijão. Meus amores, estou aqui tomando meu café da manhã. Já se passaram alguns dias e eu estou editando esse vídeo e vi que não finalizei o vídeo, gente. Então corri aqui finalizar esse vídeo com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Deus abençoe grandemente você, seu lar e sua família, que seus sonhos em Deus possam ser realizados conforme querer a vontade de Deus, tá bom? E é isso, meus amores. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!